Vamos até o posto de gasolina, onde foi completamente destroçado. Mas saiu voando aqui, mas derrubou esse negócio, saiu voando. Tinha um posto de gasolina que foi completamente destruído. Completamente destruído. Não, só na parte de cá da cidade. Do outro lado lá, graças a Deus, não deu nada. Nós fomos no dinheiro, não deu nada. Sabe aquela árvore que tem ali no prédio ali da Pode. Incrível. Completamente destruído. Parece a cena de um filme de ficção científica, mas é a realidade.